E aí galera, tudo bem? Aqui quem fala é o Shade. Eu vim trazer um vídeo rápido sobre os switches Outemo, ou seja, o switch mecânico dos teclados mecânicos da marca Outemo, que é o que eu tenho no meu teclado da Red Dragon. Antes do vídeo começar, deixa um like no vídeo, se inscreve no canal que me ajuda muito. E é isso, bora lá, valeu! Então, que nem eu saiu recentemente, eu postei um vídeo sobre o review do meu teclado mecânico, que é um Red Dragon Kumara. Ele é meio que uma das entradas, um dos teclados de entrada da marca no Brasil. Ele é ABNT2, então ele é padrão brasileiro. E ele foi o primeiro ABNT com keycaps, né, com teclas double shot, que dá mais qualidade para o plástico em si. Só que tem um problema nos switches, ou seja, no sistema de acionamento da tecla, né, do sistema mecânico. Então, diferente de um teclado padrão de escritório, que é só uma membraninha, o switch, o teclado mecânico, é muito mais complexo. Então ele tem todo um sistema de acionamento mecânico que ao mesmo tempo dá uma sensação tátil muito mais legal e, dependendo do tipo de tecla que você pegar, do tipo de switch, né, que você pegar, traz um som diferente. Então aquele som mecânico, meio de máquina de escrever e tal, que muita gente, incluindo eu, gostamos. Então, só que tem um problema. O Red Dragon Kumara, além de alguns outros teclados, usa um switch de uma marca chamada, de um modelo, né, chamado Outemo, que tem tido alguns problemas com controle de qualidade. Então, saíram bastante relatos de teclados com switch Outemo que deram problema. Então, deram problema da tecla parar de funcionar, então alguma letra, alguma tecla parar de funcionar, ou ter muito problema de double click. Então começou a sair muito relato disso. O meu teclado, pessoalmente, eu já tenho há quase 2 anos, não teve isso, só que nem eu falei no meu review, eu não posso atestar por todo mundo. Então a minha situação não ter dado problema não significa que se você comprar um, você possa não ter. Incluindo a própria Red Dragon coloca switches reserva na caixa. Então o meu teclado veio com umas 4, 5 ou 6 switches reserva. Então ele tem um sistema, um mecanismo de você trocar o switch muito fácil. Por um lado, isso garante de que no que as teclas foram dando problema, você pode simplesmente trocar. Só que teoricamente elas não deveriam ter que ficar dando problema e você ter que ficar trocando o switch, né? Você não é mecânico de teclado para ficar arrumando isso eternamente. Teve gente que só teve problema, uma tecla ou outra trocou e resolveu. Teve gente que foi e ficou, tipo, trocou uma, aí depois deu problema em outra, aí depois deu problema em outra, e ficou nisso até a pessoa simplesmente desistir do teclado e trocar de marca. Também tem uma coisa, pelo que eu vi nos relatos, a Altemo não era assim. No começo, quando esses teclados começaram a ser produzidos alguns anos atrás, você não tinha problema de controle de qualidade. Então você não tinha esse problema nos switches. A questão é que a qualidade em si foi caindo tanto na fabricação quanto no próprio controle de qualidade da fabricação. Então, com o tempo, os switches começaram a dar problema. Então, talvez, se você comprar por exemplo, um teclado com Outemo usado de alguns anos atrás, você pode não ter problema nenhum nele. Ou, se você comprar, sabe, de alguns anos depois, algum modelo de sobra de estoque, alguma coisa assim, talvez você não tenha problema. A questão é que, com o tempo, pelos relatos, a qualidade de construção foi caindo. Então, o número de reclamações desses switches também foi aumentando muito. A questão é assim, o teclado, o Red Dragon Kumara, ainda é uma opção custo-benefício, mas existem outras. E aí a dúvida que fica é, você arrisca num Kumara ou você busca outras soluções? Eu tô satisfeito com a minha compra, eu gosto muito do meu teclado, eu gosto da sensação tátil dele, eu gosto do som, e eu acho que ele compensou pelo que eu paguei. Acho que eu paguei uns 210, alguma coisa assim. Ele tá um pouco mais caro, o que inclusive fez ele ser uma opção um pouco menos custo-benefício. A questão é, vale a pena arriscar num deles, ou vale a pena buscar outras marcas, outros switches, outros teclados? Eu não sei, isso fica a cargo de você. Nos grupos de teclado, de periféricos, por exemplo, a PHE, a galera já deu várias outras soluções, outras opções boas de teclado, inclusive nessa faixa de preço. Então vale a pena pesquisar. A minha opinião, o meu relato pessoal foi de que eu estou satisfeito com esse teclado.
mas eu não posso atestar por todo mundo. Inclusive, eu não sei nem se eu posso recomendar teclados com Switch ou Temo. Eu acho que se você pegar uma baita promoção ou comprar usado muito barato, talvez valha a pena, mas fique ciente de que talvez você tenha que resolver com problemas futuros no Switch. Mas se você tá ciente disso e acha que vale a pena ou pegou alguma baita oportunidade, talvez compense. Se você tiver mais paciência, um orçamento um pouco melhor, ou quiser pesquisar mais por coisas do mesmo padrão de preço, eu acho que vale a pena. É isso. Se você gostou do vídeo, se esse vídeo te ajudou, se te salvou de comprar um teclado com Switch ou Temo, ou se você ainda acha que vale a pena comprar um, deixa um like, comenta, se inscreve no canal, que me ajuda muito. Valeu!